Chegamos ao nosso último vídeo desta série, um especial sobre o Dia dos Mortos que acontece aqui no México. E calhou que eu estive por aqui bem durante esta celebração. E é bem isso, uma celebração. Então eu queria contar para vocês um pouquinho de onde veio essa celebração, o que que acontece aqui no Dia dos Mortos. É dito que essa celebração toda tem uma origem muito antiga. Muito antes dos espanhóis chegarem aqui por essa região, na América Central. E com os espanhóis veio o cristianismo, com tudo aquilo que a gente acredita hoje sobre o que acontece depois da morte. Hoje, a maioria das pessoas acredita que após a morte existe uma continuidade da vida, e os cristãos acreditam que as pessoas vão para o céu, para o inferno ou para o purgatório. Mais ou menos isso, mas não era assim antigamente. A origem dessa tradição de celebração do Dia dos Mortos remonta a centenas de anos atrás e dizem que teve origem com o povo asteca, que acreditava que o que acontece depois da morte não tem nada a ver com as suas ações durante a vida, que é como a gente acredita hoje, mais ou menos, não é? Se a gente viveu a vida como um bom cristão, como uma boa pessoa, você tem o seu lugar merecido no céu, ou não. Mas naquela época, não era nisso que eles acreditavam, não. Eles acreditavam que o lugar para onde você vai após a morte não depende das suas ações na vida, mas dependia de como a pessoa morreu. E eu achei isso muito interessante. Então, eu vou ler aqui para você os lugares para onde a alma poderia ir após a morte, segundo essa tradição. Então, eles acreditavam que a pessoa falecida podia ter quatro destinos. O primeiro destino se chama Tlalocan. Tlalocan. E Tlalocan era uma espécie de paraíso do deus da chuva, deus das águas. E era um local para onde as pessoas iam, aqueles que tinham falecido por uma morte causada por água, como afogamento, como raios, ou uma pessoa que tivesse uma doença relacionada à água, como gota. E era um local de descanso e abundância. Um outro local se chamava Omeyocan, que era um outro tipo de paraíso, o paraíso do sol ou o deus da guerra. E para lá iam quem? Aqueles que tinham morrido em combate, ou as mulheres que morreram no parto. E esse local era um local de alegria permanente, onde o sol era sempre celebrado com música e dança. E acreditavam que as pessoas que iam para o Omeyocan ficavam lá por 4 anos. E depois de 4 anos podiam regressar ao mundo na forma de pássaros de penas multicoloridas. Um terceiro lugar para onde as pessoas podiam ir era o Mictlan, destinado àqueles que morriam de morte natural, a morte pela velhice, ou aqueles que morriam dormindo, ou algo assim. E se você pensa que esse era um lugar de alegria, como os outros dois, não. Porque o Mictlan era um lugar muito escuro e sem janelas, onde não era mais possível sair. E o último lugar tem um nome mais complicado, se chamava Chichihuacuaco, que era o lugar para onde iam as crianças que morreram antes da sua consagração. E lá elas encontravam uma árvore, de onde, dessa árvore, dos seus galhos, caíam gotas de leite onde elas podiam se alimentar. E eles acreditavam que essas crianças ficariam lá até o momento em que a raça que habitava a terra desaparecesse e uma outra raça surgisse. E assim, com tudo isso, ainda acreditavam que uma vez por ano, estes falecidos podiam regressar à Terra para visitar os seus parentes. E aí o tempo de permanência dessas almas entre os seus parentes aqui na Terra variava, desde um mês até alguns dias, ou até mesmo um único dia. E hoje em dia, aqui no México, essa celebração acontece entre os dias 31 de outubro e 2 de novembro, dependendo da região aqui do México, às vezes por um dia, por dois ou por vários dias. E é uma celebração.
Porque quando essas almas retornam para visitar os seus parentes, a casa toda é enfeitada. É enfeitada de velas, é coberta com os alimentos que aquela pessoa gostava de comer antes da sua morte. E também aquela caveira, né, que muitas pessoas se pintam. Eu também me pintei com aquela caveira. Aquela caveira se chama Katrina e ela é a esposa do deus da morte, dessa mesma cultura. Então, na verdade, toda aquela crença antiga se misturou com as crenças cristãs que chegaram com os espanhóis e surgiu o que existe hoje, a celebração del Dia de los Muertos, que é muitíssimo interessante. As pessoas se fantasiam, se pintam com a imagem da Katrina, acontecem desfiles pela rua, acontecem decorações nas casas e nos cemitérios, e de fato é uma alegria e não uma tristeza, porque é um momento de reencontro entre aqueles que partiram e aqueles que estão aqui ainda. Isso é bem interessante, não é? Mas colocando um pouco mais de luz nessa história toda e as minhas próprias considerações, eu quero só compartilhar com você aqui o que eu penso a respeito disso. Não é bem o que eu penso, são considerações. Eu li tudo isso sobre o que os antigos astecas acreditavam a respeito da morte. Há muitos anos também eu li um livro antigo egípcio, né, chamado Livro dos Mortos dos Egípcios, que contava uma série de coisas sobre a travessia, né, da pessoa que morria até o lugar após a morte, o outro lado, e tantas outras culturas, e cada uma acredita em coisas diferentes. E hoje nós temos as nossas crenças. A gente acredita, a maioria das pessoas, na vida após a morte, na continuidade. Muitas pessoas acreditam na reencarnação, outras não. Existem muitas e muitas crenças a respeito do que acontece após a morte. Mas a pergunta em mim é: a gente de fato sabe? De fato, a gente sabe alguma coisa? Eu acho muito interessante que a nossa mente quer saber. Não apenas quer saber, como desenvolve teorias incríveis, como essa teoria dos astecas sobre os quatro lugares que a pessoa vai depois da morte, ou mesmo as nossas teorias. E por que que a gente cria essas teorias? Porque a mente quer uma segurança e a mente diz: é isso o que vai acontecer, e te convence de todas as maneiras sobre o que vai acontecer. E a minha pergunta é: de fato, a gente sabe? A gente sabe alguma coisa? A mente sabe? É uma pergunta para você pensar. Eu tive uma vez uma experiência com a morte, uma experiência quase morte, que muitas vezes eu relatei aqui no canal. Tem até uma entrevista minha num outro canal do YouTube chamado Afinal, Quem Somos Nós?, onde eu relato com todos os detalhes. E na minha experiência, em alguns instantes com a morte, a única coisa que eu senti foi amor incondicional, absoluta paz e unidade com tudo que existe. Por alguns instantes, não havia Kátia, havia apenas o ser, apenas Deus. E desde que eu tive essa experiência, eu nunca mais tive medo da morte. Tem uma coisa muito interessante que aconteceu comigo, porque aos 11 anos de idade eu quase me afoguei. E a minha vida toda eu passei com medo da água. Eu, apesar de saber nadar, eu não nadava. Eu entrava no mar até a minha cintura. Tinha um pouco de pânico assim com barco. E logo depois que eu tive essa experiência, isso passou completamente. E eu passei a nadar feito um peixinho por aí, sem nenhum medo. E outra coisa que mudou em mim foi a minha relação com as pessoas que morrem. Eu, de fato, hoje, quando alguém parte, eu penso: uau! Essa pessoa foi para um lugar de puro amor, de amor incondicional. Por que eu penso isso? Porque essa foi a minha experiência. E eu falo do ponto de vista da minha experiência. E antes dessa experiência, a minha principal crença era a crença na reencarnação e nos mundos após a morte.
E depois dessa experiência, a única coisa que eu posso imaginar que acontece é a unidade com Deus, porque foi a minha experiência. E quando alguém parte, eu sinto no fundo do meu coração uma certa alegria por aquela pessoa, porque eu nunca tive uma experiência tão profunda e tão maravilhosa quanto aquela. E essa experiência aqui no México me fez pensar, né? Por que é que a gente tem que saber? Por que é que a gente precisa saber? Por que é que a gente tem que ter essa segurança? Para mim, hoje, a Kátia é apenas uma expressão de Deus. E você também, e todos nós. E como eu falei lá no vídeo introdutório, tudo é um. Você é um outro eu, e eu sou outro como você. Porque todos fazem parte de uma única realidade, a realidade de um amor incondicional, da paz profunda e do poder de tudo que há. E é isso. Então, feliz vida para você e feliz morte também, porque tudo é uma coisa só, como aquele símbolo que eu mostrei no primeiro vídeo. Tudo é uma coisa só. Um beijo para você.